Isso, rapaziada, tamo de volta pra mais um vídeo no canal. E hoje, mano, essa final entre Flamengo e Palmeiras pela Supercopa do Brasil, CPU contra CPU, eu não controlo ninguém. Esse jogo vai acontecer no dia de sábado, às 16h30. Eu deixo nos comentários o seu palpite pra esse jogão. Vale o título da final da Supercopa do Brasil. Mas é isso, bora por aqui, um forte abraço, valeu, fui. Venha conosco. E você vai curtindo as imagens e a bola vai rolar. Jogadores estão aí reunidos. Deixa eu pegar aqui uma opinião do Júnior Maestro, do Roger Flores. Dá para manter o foco? Tem que manter o foco. Eu vou te dizer um negócio, uma teoria que eu aprendi. Você ganhando hoje aqui, você volta para casa mais alegre. Está começando o protocolo. Ô Roger Flores, olha lá do alto a imagem, que beleza. 26 graus a temperatura, 48% de umidade. Ó. Luiz, tomara que a gente consiga ver vários gols. Tomara que seja um jogo legal. Tudo pronto, autoriza Marcos Matheus Pereira. Bola rolando, está valendo. Tentou aprofundar, a bola é boa. Zé Rafael. E é isso. E a bolinha anuncia que tem gol acontecendo na quarta-feira. Que toque! Aí o Gomes vai jogando mais uma vez. Protege, domina. Marcos Rocha. Cruzou! Que saber de brincadeira não, torcida aplaude. Fez o levantamento, olha a bola perigosa. Aí sai jogando. Recupera o time. Tentou fazer uma jogada individual, perdeu. Aí sai jogando Gerson. Gabriel. Everton Ribeiro. Tentou o passe. Boa bola para o Thiago Maia. Fez o desarme. Mais uma bola longa. Aí o Gomes. Marcos Rocha. Aí o Gomes. Para ficar com a bola. Ligados, né? E dando ritmo. O jogo é interessante, apesar de poucas chances de gol por conta disso. Aplicados na marcação sem a bola, mas procurando acelerar o jogo. Tentou fazer uma jogada individual, perdeu. Recebe na esquerda, vem na velocidade, Arrascaeta. Que isso, rapaz! Gerson. Arrascaeta. Despacha, joga lá pro ataque. Tá melhor na partida, Luiza. Começou como iniciou a partida, pressionando, tendo as melhores oportunidades. Eu acho que dá para manter isso aí. Arrascaeta trabalha do lado esquerdo. Gerson. Everton Ribeiro trabalhando na direita. Protege. Traz bem pelo meio. Protege, domina. Boa bola para o Thiago Maia. Se apresenta, ele toca. Boa bola
recebeu em profundidade. Everton Ribeiro. Ele bateu pro gol! Boa bola pro Thiago Maia. Tentou o passe, a ideia é boa. A execução foi um pouco forte demais. Arrascaeta. Gerson. Bola em profundidade. Recebeu, botou na frente. Dá de bico pro alto. Bate pro gol! Sabe de quem? Me pareceu contra. Manda pro próprio gol. Protege, domina. Se mandou pela direita. Tentou o passe mais à frente. Aí sai jogando. Everton Ribeiro. Acabou dando uma espanada, a bola subiu. Defesaça, é um baita goleiro e está comprovando isso no jogo de hoje. Sensacional, teve a chance. Chega rasgando e tirando dali. E só lateral mesmo, é isso, Garcia? Na bola, arremesso lateral. O assistente, quando ele não tremula a bandeira, ele está dando lateral, né? Vamos junto e acertar. Marcos Rocha. A zero. Trabalhou, linda bola. Aí sai jogando. Dominou, olha a oportunidade aparecendo aí. Tome cruzamento. Toque de cabeça. Tem o goleiro. Para fazer a cobrança do lateral. Gabriel. Boa bola. Passe errado. Não conseguiu o domínio. Aí sai jogando.
experimentou! Aí o Gomes. Vai jogando mais uma vez. Trabalhando na direita. Aí sai jogando. No detalhe para você. Olha a torcida. Olha no alto, no fundo. Não para de cantar. Aí sai jogando. Aí sai jogando. Aí tenta o passe mais à frente. Recupera a posse de bola. Aí o Gomes. Zé Rafael. Gerson. Está encerrado o primeiro tempo e daqui a pouquinho nós voltamos. Futebol na Globo, aqui é emoção. Tudo pronto. Autoriza. Começa o segundo tempo na tela da Globo a partir de agora para você. Protege, domina. Everton Ribeiro. Gerson. Vai chegando, vai crescendo no jogo. E a falta. Deu. Foi a última. Eu interpretei certo, Paulo César? É isso aí. Só tiro de meta. Futebol na Globo, aqui é emoção. Magazine Luiza, ventilador e ar-condicionado é aqui. Boa bola pro Thiago Maia. Gerson. Everton Ribeiro. Acabou perdendo. Falta. Não pode tolerar qualquer falta assim, né, Paulo César? Não, não pode tolerar, não pode dar vantagem. Errou o passe. Marcos Rocha. Protege, domina. Brigou por ela, protegeu. Tome cruzamento. Aí sai jogando. Zé Rafael. Domina, tenta a jogada individual. Fica de frente pro ataque, fica marcado. Ele estava um pouco à frente. Pegou bem o assistente. No primeiro momento, ele não participou. O assistente esperou corretamente. Na sequência, que está um pouquinho à frente da linha da bola. Deu uma rifada de bola. Vai jogando mais de uma vez. Aí o Gomes.
para ficar com a bola. Zé Rafael. Vai dominando. Entrega na esquerda. Toque de cabeça. Tocou de cabeça, não tocou legal. Gabriel, o jogo passa por ele. Esse rapaz tem uma clara evidência para ditar o ritmo do jogo que impressiona, né? Dudu toca mais à frente. Experimentou! Não pegou legal, era uma posição difícil. Craque do jogo, que tal participar com a gente? GE.globo, você pode participar do craque do jogo. Tem o QR Code aí na sua tela. É, a gente vai se habituando com todas essas expressões, né? QR Code, a linguagem do mundo digital. Público presente na Arrascaeta. Partida de hoje. Mais uma bola longa. Passe errado. Já domina. Boa bola para o Thiago Maia. Gabriel. Cruzamento. Chega bem para fazer o corte. Protegeu, não tem pra... Bate pro gol! A câmera agora do Cabo Dias vai mostrar com precisão pra não. Bateu pro gol, ele errou o chute mesmo. Se bateu acerta, mal. Caixa, Roger. Bateu mal, não teve qualidade pra fazer o gol. Gerson, Arrascaeta, Zé Rafael, vai jogando mais de uma vez, se apresenta a opção. Marcos Rocha. Vai jogando mais uma vez. Zé Rafael. Vai jogando mais uma vez. Marcos Rocha. Escanteio. Substituição em andamento. Bolinha pintando na Globo, os gols vão acontecendo. Não conseguiu o domínio. Aí está jogando. Sei não, hein? Não, jogada não. Cambada de jogo. É mesmo, Paulo Santos? Segue. Tá bom. E a falta?
Gerson. Olha o perigo. Limpou bem, vai levando. Tome cruzamento. E a bolinha anuncia que tem gol acontecendo. Arrascaeta. Everton Ribeiro. Há um chutão lá pro ataque. Chegou para fazer o corte lá atrás. Boa bola para o Thiago Maia. Trabalhou. Linda bola. Falta. Thiago Maia, Arrascaeta. Everton Ribeiro. Dá de bico pro alto. Ajeitou na direita. Boa bola pro Thiago Maia. Tá marcada a falta. Tirando ele ali. Camisa 34. Arrascaeta. Recebeu em profundidade. Gerson. Tentou o passe mais à frente. Bola tocada na esquerda, saiu o jogo. Ali dentro da área ele é mortal. Se der espaço, se bobear na marcação, ele bota para dentro. Luiz, os dois gols, como você disse, saíram exatamente ali. Isso é falta de atenção. Estão marcando a bola em vez de marcar o homem. Está marcada a falta. Substituição. Para ficar com a bola. E a falta. Dá um chutão pro ataque. Torcedor não gosta. Zé Rafael. Dudu. É escanteio. Baixa, joga lá pro ataque.
está passando e pedindo. E a bolinha anuncia que tem gol acontecendo na quarta-feira. Para ficar com a bola. Everton Ribeiro. Gabriel. Vai tentar encaixar a saída com velocidade. Ele estava um pouco à frente. Pegou bem o assistente. No primeiro momento, ele não participou. O assistente esperou corretamente. Na sequência, está um pouquinho à frente da linha da bola. Aí o Gomes. 5 minutos de acréscimo. Zé Rafael. Dudu. Ergueu a cabeça, procurou opção. Zé Rafael. Mais uma bola longa. Protege, domina. Deu uma rifada de bola. Aí o Gomes. Tentou o passe mais à frente. E foi marcada a falta. A falta é frontal. Pode clarear para o chute. Gol! Gol marcado para o Palmeiras. Camisa 29. Aquele torcedor que gritava burro, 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 deve estar dizendo agora burro com sorte, né? Porque ele colocou, o Marcos entrou. Talvez a última bola, não há mais tempo para nada. Apita! Caco Barcelos e sua equipe estão chegando com Profissão Repórter. Outras informações no Globoesporte.com. Futebol.